Olá meninas, meninos, a Nai de novo aqui para mais um vídeo, gente. Hoje trazendo para vocês um macarrão diferente. Por que que ele é diferente, gente? É um macarrão que você vai fazer aí na sua casa, no momento aí que tiver a criançada, tiver de férias, sabe? Assim, você quer fazer uma coisa diferente para alguma visita, você vai vir fazer esse macarrão, tá? Ele é muito legal de ser feito, ele é muito, assim, simples e fácil de ser feito. O que que eu vou usar? Salsicha, molho e macarrão espaguete, que tá aqui, tá? O que que eu vou fazer primeiro, gente? Eu vou pegar as salsichas e vou cortar em rodela, tá? Então, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser cortar essas salsichas em rodela e eu já volto. Mas a rodela, gente, não pode ser uma rodela muito fina. Tem que ser mais ou menos um dedo, tá? Pra quê? Pra que vocês já vão entender o motivo pelo qual eu vou cortar essas salsichinhas em rodela, tá? E como a gente vai fazer isso. Então, aguenta aí e eu já volto mostrando pra vocês. Só vou cortar as salsichas em rodela e eu já tô voltando. Mais ou menos aqui tem de 10 a 15 salsichas. Vai depender aí da sua família a quantidade que você vai estar usando, beleza? Eu já venho aí. Vou só cortar elas em rodelinha e eu já volto. Voltando, gente, então. Agora vem a parte legal. Você vai pegar aqui o seu espaguete, ó, vou pegar assim, ó, 1, 2, 3, 4 fiozinhos, tá vendo? Ou mais, vai depender aí como é que vai estar. Você tá vendo a salsichinha? Você vai vir fazendo isso aqui, ó, olha que legal. Tadã! Aí você põe a molecada aí pra ajudar vocês, a garotada, meninas, menino, todo mundo, tia, avó, todo mundo, ó, tá vendo? Você vai passar. Por que que não podia ser muito, muito fino? Porque se você fizer muito fino, a salsicha desmonta. Tá vendo? Ó. Aí você vai fazendo e vai colocando salsichas aqui. Pá, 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 até aqui. Eu já vou fazendo aqui todos. Só pra vocês verem como é que vai ficar, tá? Deixa eu já fazendo assim. Pera aí. Vamos descer essa salsicha e vamos colocando mais salsicha. Aí você vai colocando, gente. Vai ficando a seu critério aí da quantidade de salsicha que você vai colocar, entendeu? Deixa eu já fazer assim. Tô tentando ser prático, mas vocês estão vendo que a minha praticidade e nada é a mesma coisa, né? Eu não sou a Débora na cozinha, né? Então eu sou mais lento. Mas a gente tenta. Ó. Gente, voltando depois de um bom período furando. Aí a Débora lembrou, gente, que era com uma salsicha. E eu fiz com duas salsichas, tá vendo? Aí aquela primeira leva de salsichas não deu, eu tive que voltar lá pra buscar mais salsicha. Porque aquela primeira não deu, porque era só com uma e eu fiz com duas, entendeu? Mas você vai fazer do jeito que você quiser, com duas, três, uma, não importa. Você vai fazer da sua maneira aí, tá? Mas, reforçando, é com uma, tá? E é a quantidade de macarrão que você tem. Aqui só tem um pacote de macarrão. Aqui não tem dois pacotes. 500 gramas. Quando põe duas, põe assim a salsicha, ele faz um volume. Aí pensa que tem muito. Aqui tá água fervendo. Panelão grande pra mim pôr a salsicha, que eu vou mergulhar ela ali dentro. E nós vamos cozinhar esse macarrão com a salsicha. E vou vir fazer o molho, que eu já venho mostrar pra vocês o que, que eu vou fazer de molho. É um molho simples. É um molho que eu já fiz ele. Eu não lembro em que vídeo que eu fiz e que ficou muito parmegiana. Bom. É o parmegiana. E vou refazer ele agora de novo, porque ele ficou ótimo aquele molho, beleza? Então, até já. Gente, agora eu vou refogar aqui a nossa cebola e o alho, né? Aqui, só pra dar uma refogadinha. Faz a musiquinha aí, amor. Refogadinha, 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 dinha, dinha, dinha. Pronto. Tá bom demais, obrigado, valeu pelo show. Ah, o que é aspone? No outro vídeo você não falou o significado. Desculpa, gente. Aspone é assessor de porcaria nenhuma, que no caso, pone sou eu que sou porcaria nenhuma. O Ian sempre fala, minha aspone vai me ajudar, porque aspone... É assessor de porcaria nenhuma. E o Ian é o pone. Porcaria nenhuma. Entenderam, né? Entenderam, né? Agora, gente, ó, vou refogar, tá vendo? Olha o cheiro que já sobe. Meu, que maravilha. Além disso, eu vou depois colocar aquele tomate... refogar, colocar os molhos, refogar. A gente vai mostrando. E eu vou mostrando pra vocês, porque senão vai ficar longo esse vídeo, tá? Deixa dourar aqui, a gente volta. Eu já volto aí mostrando. Aguenta aí. Olha lá, gente, deu uma dourada. Agora nós entramos com o tomate. Esse aqui é um molho que eu não lembrava o nome que eu tinha feito daquela vez. A Débora lembrou. Eu chama coloquei... molho ao sugo. Eu coloquei no vídeo do parmegiana lá com a gente. Então é um molho ao sugo. Agora, gente, não tem que ter
pressa. Porque nós temos que fazer esse tomate murchar, desmanchar e ele agregar junto com essa cebola. Então, é deixar aqui, ó. Mexendo. Aqui quiser pôr um pouquinho de sal, pimenta nessa hora, né? É, porque o sal ajuda a desidratar, tá? Eu vou pôr depois, então, o sal e a pimenta aqui. E o sal ajuda a desidratar o tomate, faz aquela aguinha e vai fazer aquele molhinho maravilhoso que vocês viram no parmegiana, que eu estou repetindo aqui agora, tá? Então, aguenta aí que nós já volta. Então, gente, eu já pus o sal e a pimenta. Agora eu vou entrar com uma colher. Olha o segredinho, olha a dica da lampadazinha. Pim! Ó, uma famosa colher de molho de tomate. Extrato. Extrato, molho, ó. Ainda fala errado. Extrato de tomate. Obrigado, Spone. Aí vai murchando aqui. Esse extrato é legal fritar, porque ele vai realçando aqui a cor também. E vai dando a cor. É. Se vocês quiserem ficar gosto do freguês, você coloca uma colherinha de café de colorau, tá? Ou fica, sobremesa. Ou sobremesa. Tanto faz, fica seu gosto aí. Eu não vou pôr porque eu fiz dessa maneira, acho que sem colorau. Não lembro também, né? Ficou mais legal. Mas por enquanto vai assim. Agora, gente, eu vou deixar isso aqui diminuir, murchar. E depois eu vou entrar com os molhos e encher um pouquinho de água e deixar o nosso molho apurando, tá? Então, daqui a pouco eu volto mostrando aí pra vocês como é que vai ficar. Então, gente, agora vai entrar o molho, tá? Eu vou pôr dois sachês desse. Vou pôr um pouquinho de água aqui dentro, usar... Você falou quanto era de cebola de alho? Ah, e uma cebola média pra pequena, tá? E dois dentinhos de alho. Não um pouquinho falei. Do azeite. Um pouquinho de azeite, vocês viram aí. Dois sachês de molho, uma colher de ketchup, sal e pimenta a gosto. Dois tomates picados com semente e tudo, é, tá? Dois tomates. Agora o Ia vai pegar mais um molho ali. É, eu vou pegar mais um molho ali, vou pôr água aqui dentro. Pera aí, fazer esse esquema aqui. Ah lá, ele colocou um pouquinho de água no pacote para limpar a embalagem. Tirei, limpei a embalagem. Agora eu vou fazer a mesma coisa com o outro. Deixar esse molho apurando. E a gente volta depois com aquilo ali fervendo e colocando o nosso macarrão. Depois que apurar, prova pra ver se tá bom de sal, né? É, aí você prova pra ver se tá bom de sal, tá, gente? Vai pôr alguma coisa pra tirar a acidez? Sim, uma colherinha de sopa de ketchup. Ou açúcar ou quem tiver bicarbonato. E teve uma seguidora que falou também, fermento de bolo, né? Pra tirar o... A acidez. A acidez, tá? Tá, então... Daqui a pouco a gente volta. Já, já. Ah, gente, vai colocar... Uma colherzinha de ketchup. Pronto, gente. Agora colocamos aqui. Agora vamos... Água com sal só, né? É, só água que sal, gente, mais nada, tá? Agora vamos esperar cozinhar. Cozinhando, eu vou montar o pratinho e vou colocar o molhinho. Gente, olha lá, tcharam! Cozidinho. Agora vem a parte boa, gente, olha. Você vem aqui com o pegador, ó. A gente vai colocar aqui. Olha, ele já vem junto, gente, olha que da hora. É lá, muito bom é isso, gente. Dá pra criançada, né? Nossa, gente, olha. Você incentiva a criançada a comer. Olha, incentiva a criançada a te ajudar na cozinha. Ai. Tá vendo? E você vê. Agora, ó, pra completar, vem com o molhinho em cima. Completa. Por que que é o sugo, gente? Eu poderia fazer um bolonhesa? Pode. Não tem problema. Aqui já tem a salsicha. É que como tem a salsicha, você pegar faz um queijo, molho sugo. Né? Eu vou lá pegar o queijo agora. Peraí. Pronto, gente. Com queijinho. Muito queijinho. Né? Olha agora, que maravilha. Agora a maldade master nela. Ah, agora vocês vão sofrer, peraí. Ah, gente. Olha isso, gente, olha agora. Eu não vou dizer que é um prato rápido, porque só ficar espetando essa salsicha, mas vale a pena, viu? Vocês querem... Ó, não. Ó. criançada vai se divertir. O bom é que você chama criançada, eles acham uma festa fazer isso, né? Enquanto a criançada vai espetando a salsicha, você vai fazendo molho. Meu Deus! Se não for criançada, vai você e o maridão mesmo. Olha, amor, não é porque eu fiz meu molho, não. Mas olha... Ah, né? Eu tô me sobressaindo nesse molho ao sugo. Cara de painha, Cristiano. Tô ficando bom nesse molho. Ah, né? Muito cara Vocês de querem? Ah, ah. Ainda bem que eu me dou bem, eu vou comer, né? Gente, lembrando que sempre fica a playlist dos vídeos que o Ian tá gravando de malvado na cozinha, maridão na cozinha. Sempre fica aqui no, na descrição do vídeo pra vocês assistirem. Sabe quando termina o vídeo? Fica um quadradinho grande assim, que é os vídeos do Ian.
Nossa, gente, é sério. Bom, né? Eu tomei, olha... Olha lá, e fica bonito, gente, pra criançada. É sério, gente. Pra nós, crianças adultas. É, nós, crianças adultas. Faz maldade pra Danda, faz maldade pra Danda, ela acompanhou. É, Danda. Danda acompanhou ao acompanhou vivo isso aqui, pelo WhatsApp, né? O Marcos. Marcos. Eles que gostam de macarrão. A Dona Sueli, né? Dona Sueli, assiste nos vídeos. Um beijo pra Dona Sueli, a mãe da Danda. Beijão, Dona Sueli. Ela faz maldade lá nos vídeos da Danda, né, então? Aí. Tá bom, né? Então é isso, gente. O Ian vem sempre na cozinha pra inspirar os maridões, namorados aí, a cozinharem também na casa de vocês, agradar a esposa, a namorada. Não pra importa. Vocês mesmo, né? Pessoas que moram sozinhas e estão aprendendo a cozinhar, né? É isso aí. E lembrem-se sempre, né? Se eu consigo fazer, você também pode. É, isso segue aí. As dicas da Débora que você consegue fazer. Beleza? E se você gostou, deixa muito joinha. Se inscreve no canal se não for inscrito. E até o nosso próximo... Opa! Deixa ele colocar o macarrão na boca que eu vou perguntar. Vai? Ah, vai. É. Vai? Tô esperando. Não, vai. E segue a gente no Instagram. Arroba Debian Receita. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima, que eu vou comer, ó. Ó, ficou bonito, hein, ó. Você arrasou, hein, Cristiano. Muito bom, chefinha. Um beijo. Até a próxima.